Algún día no está escuchando más hobby discusión rond de el parque de Molina de Viento. Ahora, hobby de televidente está apuntando en el momento en que está haciendo pregunta de cómo no está a concentrar en ese. Lágame clarificar turcos, televidente. Nos no está en la arena política. Nos no está trata quien está pro, quien está contra. Lo que nos está trata está salud. Eseita e meta di e programma pa algun tempo caba di Ban Papia, caminda con nostra dirigi nos mes hopi riba lo che ta salut. Awo ting differente pregunta ku aiega cerca nos di parte di televidente, ta si e Molina di Viento, si eta cerca di casa, si eta cerca di un residencia, si es nan ku ta biba den cercania, por wordo afecta esta nan salut. Well, ese es el motivo nos ha decidido para acercar, invitar Jeffrey DiCarlo, que está un psicólogo, que por cierto es una persona que está conocida para estar muy crítico, muy directo, y nos tiene junto con nosotros en el momento aquí. Jeffrey, gracias por estar junto con nosotros. ¿Es por afectar nuestra salud un parque de Molina si no está viva en cercanía? Na primeiro lugar, me quero donar um bisabo dangue e bom cumprimento. Tá verdade que eu tenho um rende direito e crítico, sobre o que eu quero, que nós temos um mente crítico para não querer turcos que estão agora bisando a nós. No caso, acaso, aqui está a minha mesa, também a busca de research, o que tem wind turbines, que nós temos na Aruba acaba, e que tinha planos, que está concreto acaba, que não estava bem na Aruba, na Uriraima, local que eu não estava com a contra of pro, pero eu estava com um outro lugar mais melhor que saque, eu estava explicando isso aqui depois. Ok. Pero tem estúdio que eu moro assim, na Itália, na Canadá, na New Zealand, na América, na Alemanha, que o wind turbines na aqui por e tá causa certa enfermidade. É algo que está debatível riba internet com a WAC. Ambos bandas, dos que trata também ambos bandas. Mas eu estou aqui em um estúdio com o Dr. Nina Piermont Ahasi. É um pediatrista na New York. Tem um estúdio na América, na Inglaterra, na Itália, na Irlanda, na Canadá. E esse estúdio está confirmado que tem possibilidade de haja certa enfermidade de maneira insônia, migraine, tinnitus, dos tinnitus da órgão borreta que da fluido, por um fluido fino, que depois pode virar mais forte, que pode causar dano na boa saúde, sobre não pode dormir à noite, dor de sonido. Ok. Riba dele, e wind turbines, tá manda um certo frequência. A nossa, agora mais subir para 24 horas para me wak e polêmica de wind turbines que agora trecipa adiante do grupo de Alto Vista. Tem roupa gente que dá um comentário assim, por nós tem outra coisa que está mais danino com esta cell phones, microwave, que sei não. Nós usando microwave com cell phones por roupa tempo acaba, então nos curva para adaptar sua mesma gelo. Portar tem roupa enfermidade com nossa raia, que nós não a incluir como possibilidade que isso aqui não está a causa. Ok. Então, nós excluímos o cosco tá elétrico para nós fazer uso de um vírus para nós criar uma pandemia ou criar um espanto. Mas não por causa da enfermidade. E não está causando a enfermidade, de maneira que nós vamos prever mais lá. Ok. Yeah? Okay. Sobre... E wind turbines está causando a enfermidade? Está causando a enfermidade. Ok. Se me toma, se me donava, Hans, todo dia uma gota de arsênico dentro do glass de água, então vai matar a ave, então vai causar uma enfermidade amanhã, então vai causar um sintoma aqui 5 anos, portanto aqui 8 anos. Ok. A plazo largo. É um processo. É um processo. Mas quando você gosta de mim, é um processo, a enfermidade está, mas é um processo. É um caminho para cá na arriba. Ok. Então, agora que a pessoa que toma arsênico ainda vai matar de viagem, ainda vai ter uma enfermidade de viagem, para tomar seu tempo. Mescos e wind turbines. Ele manda uma frequência de megahertz que põe no cérebro e no sistema de nervos sai fora de balança. No sistema límbico sai fora de balança. Okay. Para sobre no sistema põe também uma certa frequência para funcionar. Oh, okay. No cérebro traz tanto hertz. No coração traz tanto megahertz. Ele põe certa coisa do seu corpo arriba certo hertz, certa frequência. Ok. Hora que a frequência surpassar o que está natural, o corpo tem que buscar uma maneira para adaptar-se ao mesmo.
Bo adaptar mo mes lo kita bini di pa fo. Exogen. Bo adaptar lo kita di pa ding. Kita customa ko nele. Kita pase kurpa a kita kumisa sale fo di balansa. Hina ta kumisa haya migreno. Nanta kumisa haya biramento di stoma, biramento di kabes. Nanta kumisa haya insomnio. Tini hina ta kumisa morda riba gente. At first, Ernie Marshall was all for the new wind farm going up near his home. It sounded like a great idea. But soon after the turbine started rolling, he says he started suffering a litany of health complaints. I've had problems with my heart. I've had problems ears. It traumatizes your whole body. Same for Helen and Bill Fraser. We were like, yeah, more green energy. But they also say they developed odd symptoms. Headaches, major headaches, not sleeping. Aching, like terrible body aches. In the rush to build wind farms, there are now voices of those who live in the shadows of these gigantic turbines who say the constant noise, the flickering light, the low frequency vibrations are making them sick, but that often no one believes them. And everybody kept calling me a liar. Sit there for a week and listen to it and see what it does to your body. Some researchers think there may be a problem. There's a book coming out later this year calling it wind turbine syndrome. Whatever it's labeled, this Canadian doctor says the symptoms being reported from around the world deserve more research. Depending on your distance, you'll have 30, 40, or 50% of people who are troubled, not 100%. And that's why it's so important to do the studies to see just how many are troubled. Some scientists say that until more research is done on possible health effects, companies should stop building these turbines less than 2 kilometers away from where people work or live. But those who represent the industry say thousands of people live near wind turbines without problem. That research has really come to a fairly solid conclusion that the wind turbines do not have an adverse impact on human health. So for now, some of those affected are simply moving away. I had to get out, or I wouldn't be standing here right now talking to you. And in many cases, they say their symptoms then vanish. I don't have headaches anymore. It may be an unforeseen side effect of our bid to capture the power of the wind. Avis Favreau, CTV News, Shelburne, Ontario. De outra banda não sai científico não sabe isso que a possibilidade também está que é um problema psicossomático. Onde com dor com a mira e wind turbine não sabe isso que é que por causa um problema não está começar a pensar que se não houve vira compulsivo quando está bem raia uma certa enfermidade. Ambos bandas está verdade, mas é a causa da enfermidade. Você está pondo gente com saúde, pensa um coisa que porta nota quadra e está quadra, donando na uma enfermidade psicossomática, na mente a cria a enfermidade. Dor de mira e wind turbine. Ok, pois fisicamente, ora que bota mire, psicologicamente é por afetado. Psicologicamente é por afetado. Ok. Seita uno. Ok. A frequência que está manda, a hertz que está manda com nosso corpo não está adaptado somente assim na fácil, você está bem de alto e está bem de volteira também. Ou quanto afeta nos mais? Isso está bem de alto ou isso está bem de volteira? Não, tudo está afetando nos. Okay. Nós temos tine de ambas bandas. Por uma boa nota, cara de bocas, bocas a saco de. E se te pergunta sobre se é sonido de que está passando volteira, então praticamente boa nota sentir. De que forma está afetado o Mito do nome um exemplo de um aquário. Ora, você tem que ter um aquário, ora, você tem que ter pouco mês. Dentro do aquário, o hertz e frequência está mais forte do que você dona para fora. Ok, yeah. Para ser episcana, está movendo ali. Exatamente. O nosso evento urbano põe isso na nossa bairro de som de Father Pete. Ok. Lo qual nós temos. Está põe riba barranca. Então, um está caliche, barranca. Sim. E tem uma frequência que está frequência tá circular. Está abre na rente. Desculpa, tira uma pedra, tem água, está abre na rente, assim a frequência está sali. A frequência a que está afetando tem que 2 km e não tem efeito. Então, nós mesmos que está rende, mas está para fora da rente de 2 km para não ter efeito riba nós. A mim não sabe se é distância da quadra que são de Father Pit, mas eu tenho um suspeito que tem casna que está para dentro de 2 km.
Ok, e tiene un sospecho. Tiene un sospecho. Ma sopra ora botta qua che di vista, di no? Di vista, botta sospecha sei. Architect pa mi midi di biaco vista, però mi ta qua che mi ta bisogno quanto tanto chilometro ta leo, to mi ta sospecha co tin casco ta den e range e na. Okay. Però non sto lo vida nos aria marino. Niu hende na ba investiga hans, na ruba sicuro niu hende na ba investiga. Se piscana body água de bicendário e nana está atuando estranho desde que não apone e windmills. Ok. Então, nós está causando um dano no nos meio ambiente. Esta, nos piscana de la mão, nos a mita queira. Vida marino, sim. Nós está pisca e traz, a mita queira. Sim. Então, portar que menos pisca, piscana também outra maneira, menos a mista, agora analisar, menos a um biológico para analisar isso aqui na render assim na estúdio. Pero, a range está queda 2 km. E a água está roupa cerca de windmills. E tem algo de raça, agora está afetando o meio ambiente marino. Porque está sendo dano também na renda na cerca de gelo. Agora, nós estamos aqui, que está bem na Uriraima. Está bem. Ya. Yeah? Lo que conocimos prepara pe. Eta bai bini, gobierno, no son que era bai de área política, pero a mí te gusta bise cos mane que tajas. Turcosta politik na rum. Una tin ganache politik tengo su culpa de. Denga den e cosi urirai me tin ganache hopi grande de Jesus, un profit grande pa gobierno. Si nos corriente agua no abaja te ainda, dos nos belasen da bai subi, nos corriente agua da sigue bai subi, nos tin alternativa, nos tin Leon Hammers. Si un minuto hera Hans, Leon Hammers, si gumita AFP mes, temo di AFP abini con Leon Hammers pa bin pa un presentacion di energia alternativa, Leon Hammers abini con plan pa poner turbines din la ma. Dos mas pa fo di aru di isla, camina bota si ulto uso di cold fusion, dos di agua frio deep din ocean, bota ora si uso di energia inana plus como bo solo bo viento anto bo por duna corriente na maioria do mas a tour hotel na den área e mi por bisa como te quer Leon Hammers está capaz está a me de produzir corriente para mitar de nos isla por toda parte de norte de nos isla que está fazendo nos corriente vira mais barata de com Leon Hammers o plano nota word aplica está efetivo está custa menos placa. Los de menos inversión de gelo, los menos inversionista, menos ganache. Pero está más productivo para nosotros como pueblo. Una trobe enfermedad de Hans, enfermedad psicológica, una que pueblo no por decidir para algo, no está vivo de una democracia falso. Democracia significa el pueblo está decidir, vox populi, nos está grita tanto con el tiempo con nos malada de mucho nos está para de vox populi vox dei okay nota voz de Dios nota voz de pueblo pero voz de pueblo donde la quiera de democracia aquí los nos está para ir nos está de un rumbo de socialismo por tanto nos está de socialismo nos está queriendo con nos está de una democracia donde pueblo su voz a quiera de asunto nan que está concerni arruba no te digo piar arruba de pueblo nós temos colanta arriba para nós de rede, visto que nós não quer, nós temos bonita área de pa bestia e nana, nós temos bonita área que tá boro danha. Mas lá que riba um Photoshop com a raça, Uriraima, com windmills para trás, mas chama Ros. Me nota católico, pero a metade ela danha vista de alto vista. Dus, a enfermidade não está querendo somente de culpa. Por em mente também está a enfermidade onde não tem a voz. Quanto gente religiosa que está em capel, não alanta arriba cabo. Quanto pastor católico não alanta arriba para o que não está bom. Alguma vez já vai ser muito dano para sobre. Uno tem profit, tanto também está bem. Pero está assim, dano na nossa saúde, pero também um pouco mais deep dentro. Well, aqui um rato, nós vamos seguir papo com o psicólogo Jeffrey DiCarlo. Para sobre a seguinte parte aqui, nós vamos falar detalhadamente Kiko. Ta é parte de nossa saúde e também está afetada ora que você vive em cercania de parque de molina de vento aqui um rato em Bang Papia. Maneira de visão um rato passado em parte aqui de 5 minutos que está queda de nossa programação nós também está concentrar riba
e enfermedad e parque di Molina ta causa. Kiko ta e sintoma. Pa sobra eta mas importante pa isnan ko ta biba a worki na e momento na ki din cercania di un parque di Molina, por cierto na Father Pete, quizás e sintoma na aki bo po reconocer. Awo Jeffrey, menciona al nos algún di e sintoma. Mi te donen televidente na algún sintoma, to si acaso nan ta sinti esa ki nan, of kunan por bisa kunan ta sintiendo, of nan ahaya e sintoma na ki después ko e turbina na abini, lo to interesante pa nos analisa. Okay. Pero manera ko Dr. Nina Piermont aha so estudio pa 5 pa 10 anya, na manema bisa di of different parte na mundo, to kandi di e wind turbines, ela bini ko e wind turbine syndrome, lo que la llameli. Okay. Anto ela chama, su research abina, maneira que está escrito dentro do Independent, ela diz que por raia, dos living too close to wind turbines can cause heart disease, dos problemas com o coração, problema cardiovascular, dos pressão alta, pressão abaixo. Tem viagem que está sentindo que está maneira maria. Se vai haver sintoma aqui, depois que wind turbines não abina na Father Pete, botem um causa. Ok. Também está papo de tinnitus. Tinnitus está um sonido, mas não é uma coisa que é mais fina de uma orelha. Por exemplo, vira roupa annoying, ora que a flute vira mais forte. Se um gente sinta quieto, tem um lugar quieto, tem um flute em sua orelha, senão se chama tinnitus. Tem gente que vive com ele tranquilo, tem gente que tem problema com ele. Estrobanan. New research says people living next to wind farms could be the unintended victims of good intentions. It's called wind turbine syndrome. On your side, investigator Dan Tilken brings us the information governments and the wind industry don't want to consider. We want to be clear, we're not saying that wind energy is bad. Not at all. But it's important to consider unforeseen consequences, even with things that have so much benefit for society. Along historic Highway 74. It looks like something prehistoric, you know, something in the movies. Along the Oregon Trail. 2, 3, 4, 5, 6. Mike and Sherry Eaton used to count their blessings. 21 or 22 windmills. Now they count the wind turbines bordering their 10-acre farm. I pulled in the driveway after they started putting the towers up. There they are. You know, I was just flabbergasted. But the view is not the half of it. What's your health concerns? My health concern is because I have a motion disorder that the research that we've been researching has a possibility linked to having problems with that. In other words, I don't know what it'll do to me, to be honest with you. I don't want to be the guinea pig to find out. Well, Mike was an artilleryman in Vietnam, and the blast did damage to his inner ear. He suffers from debilitating vertigo, like he's seasick, and certain noises set it off. Well, that's why this soon-to-be-published book has them so alarmed. Wind Turbine Syndrome, a report on a natural experiment. It's the work of New York physician and ecologist Dr. Nina Pierpont. She began seeing patients in her clinic suffering from a debilitating complex of symptoms that include sleep disturbance, headache, dizziness, vertigo, nausea, even panic episodes associated with sensations of internal pulsation or quivering, which arise while awake or asleep. These patients all live near a new wind farm. I'm an expert in disorders of the inner ear. Dr. Owen Black is one of the experts asked to critique the research in the book. He's the director of neurotology research for the Legacy Research and Technology Center in Portland. Judging from the studies done particularly by the Navy on low frequency sound pressure levels, and given the symptom patterns that are described here, I definitely think it needs to be investigated. What the cause is, I have no idea. Dr. Pierpont's hypothesis says wind turbines produce vibration and low-frequency noise. And their moving shadows create visual stimulation, known as flicker, all things that can affect the body, especially if you're someone with a pre-existing migraine disorder, motion sensitivity, and inner ear damage, like Mike Eaton. I know how sick he gets. We wanted to talk to the company building the wind farm next to the Eatons about their concerns, but a spokesperson told us there hasn't been any conclusive evidence that turbines cause health problems. We wanted to talk to someone from the wind industry on camera about the research, so we went to this grand opening of another wind farm owned by another company near Arlington. We have definitely heard of these theories, and we definitely do think that there are theories, and we have never seen any credible resource cited that substantiates this
or any scientific study that says this actually does happen. This area is very difficult because very, very few people have expertise in the areas that need to be studied. Dr. Black says proving wind turbine syndrome would require a comprehensive, very expensive study. Meanwhile, the Edens keep an eye on the nearest wind turbines within a half mile of their home. This book says there should be a buffer of at least a mile and a quarter, maybe more, to protect the public. It's sickening. It's like in the pit of your stomach, you know, your whole life's going to change. And you have no control over it. No, so I have panic attacks. Aqui que é panic attacks, Hans? Sim. Ora que o cérebro e o sistema vegetativo linfático vai fora de balança, botar aí um sistema, botar uma de cair de pânico. Bom, isso aqui que está. Ok. Bom, isso aqui que está. Migraine. Dolor de cabeça constante. Of um que está bem, maioria parte de caso aqui está afetada. Of bo front lobe, aqui de lante, of aqui para trás do cérebro. Bota haia e pressão de cabeça de delante, bota haia e pressão também de para trás. Para que isso for nossa, é uma rana, é o eixo de lomba, que está em nervio, que está agora sacado de balança. Então, se você está haiando roupa e dolor de cabeça, depois, que está viva dentro do círculo, ronde de fazer 2 km, este é um evento que transporta a causa. Nós está haia sleep deprivation, insônia. Ainda não pode dormir bom à noite. É uma lesa, é uma pandemia na rua, ainda não está dormindo bom à noite. Mas se tem gente que está dormindo bom sempre e depois que ventou mais na cabine, não está dormindo bom mais, tem um motivo. Que nós podemos incluir o ventou mais como causa. E também está a papia de vértigo. Então, você pode ter enfermidade com o cuero, você pode ter rashes, que sei não. Essa aqui é a dor de low frequency noise que sai fora de turbines. De maneira que o Dr. Nina Permona prova que o infrasound and low frequency noise the most distinctive features of which is a group of symptoms which she calls visceral vibratory, dos vesical disturbance. They cause problems ranging from internal pulsation, increasing heart rate, quivering, nervousness, fear, compulsion to flee. Gana de ruim, então sem sapa Kiko. Gana de sair na carreira, sem sapa Kiko. Chest tightness, dolor na pecho. E pressão a boa e pressão alto. Deus, Dr. Pimonta, deu uma prova de saque. E tem um estúdio que nós na New Zealand, que uma bota raia, científico, não, fisicista, quimicista, radiólogo não também analisar e coisas aqui está prova com gente que está viva aí estando dentro cerca de cercania de wind turbines que há enfermidade ou certo sintoma não ora que não move já não e sintoma não a desaparecer a você está puramente fantasia de gente não de com e pessoa não que tem certo sintoma ora não está cerca de gelo de com esse sintoma não está desaparecer ora quando está leu for de gelo está comprovar o long hands na quantidade. Por bom, também mira a verdade em coisas, mas se pode um prof de assunto. Me dá nenhuma turpoeba. Para que você vai ter este estúdio aqui na crítica? Until now, the government and tour government que tinha wind turbines and the wind companies have denied any health risk associated with the powerful noises and vibrations emitted by wind turbines. Para sobre tem profit para a wind turbines company que está produzindo wind turbines e para o governo que está instalando. Se François Mitterrand avisa de um convention de United Nations que a saúde do povo está coisa que pode cumprir bem de maneira que está bom como governo, depois está querendo na rua está diferente e não está diferente nenhum caminho, todo caminho também é uma coisa. Acoustic engineers working for the wind energy companies, naturalmente, and the government say that aerodynamic noise produced by turbines pose no risk to health. Dos governo também se sabe que isso não está científico não de wind turbines não tem hope científico que está para foco não que está independente esse estudo que está prova é saque mas não sabe isso acaba bom também aí amanhã de viagem é sintoma na aqui não está bem gradual pouco pero estudo amostra cerca algum dias não que não há se certo investigação não há se certo examinação se nos pudesse assim aqui
nan pora descubrita quanto tempo ela toma pro me kunan asinti efecto nan aqui sintoma nan aqui alanta cabeça. Si tin doctor primo ku isso tim aprueba ku tiene ka biba na bai muda. Pasona haya kas de misindari do windmill a komisa haya sintoma nan di biaha. Okay, tiene haya di biaha. Tiene haya di ti hopi ka haya di biaha. Okay. Ti hende ka di largo a largo plazo. Pero ku eta causa da ento a waro comproba. Pero doctor primon su studio mi se waro considera, mi se waro toma na serio e mi se komisa analisa e hende na ku te biba ront di father pit. Que tipo de sintoma nan haya después ku e turbina nan abini ainda? Se não tem sintoma na nossa mencionar of outro sintoma nan. Kunan ahaya después que ben turbine bini, tuma contacto ku bang papia tu laga nos bay analisa quanto nan ta quanto porcentaje. Kiko e rapport nan di doctor ta bisa ta me tornos por ti nos ti un case, no? Pero ta sinti anto ku es nan ku na urirama laga nos pone sin equipa societe e siguiente proyecto di parque di Molina ku ta bay din. Ta sinti anto ku e sitio e caminda ku eta of ku eta bay wordo traha aluka. Ta sinti toh ku es nan den e bisendario e por wordo afecta. A mi ta kere Hans. Pa kiko sobra ora bo mwak ora mwak e footage di riba 24 ora di nimio no gaya mi no wak riba 24 ora mwak riba Facebook. E circolo nan ta alcanza aria na hopi pegata a mi ku tierra del sol. Okay. Dus ah, misschien met de tierra del sol, mitame lo lanta riba bisa tende. Mitin gas na ka compra casa ki na ku ta nota dos placa. Okay. Non ke wardo strobado di wind turbines. Nos ta haya persona na ku ta bini e elite nan, si nos ke mana sino ku ta bi unga golf na tierra del sol. Non ke mira esa ki no ke lo no ke tin esa ki constantemente de nan celebro un sonido strano. Okay. E besi nan ku nos tin poco lugar di awa mas bonito ku besi na mas bonito trasna. Dos et a mi te kere ku tin kas na hopi cerca den circula di ku energia ke se frequenza ke ta ku nan ta bai manda. E mi te kere ku namiste komisa nan analisa nan salud ja wo. Pa despues ke wind mel bine pa nan tin prueba medicinal pa bisa wak aki mi ta tin mi sangra da tal manera mi corazón da tasina mi nota ta sufrir yung enfermedad di repente went mal sabin mi tin kiko mi tin torno mi tin bolbe e ora nanti un caso non sti un caso poi si non sti se no o na se sono na father pit po pro tre se sa che na nos lo ta hopi bon e quanto tempo bota calcula ku es nan ku ta biba den cercania na momento ku e proyecto te ikaba. Den quanto tempo te quiere nan por mira un diferencia de nan lo que tan comportación y también de nan forma of pensamiento psicológico. Wa cada gente diferente, no? No puedo generalizar que esta baita después de 8 lunas, 9 lunas, 10 años, 5 años, cada gente diferente. Tiene con su sistema tan más suave, esta baita mele de viaje, su sistema tan más fuerte, también más lat, pero e que está afecta a gente está seguro e temporada mi no por visa pero a gente na vader pit co começa o ac quanto tempo mi não sabe quanto tempo é molina na Aruba sim a mim mesmo tem pouco tempo na Aruba dos mi não sabe 2009 2010 naí já dos é tão rápido então muito tempo dos mi se vai analisar que tempo na chega na ana com o sistema de medicina de pessoa na ronda de tá e com o tal o Okay. Tem assim sangue, pressão, coração, se não tem nervos, se não está sofrendo de migraine, se não está sofrendo de tinnitus. Tinnitus é um coisa que o doutor não quer reconhecer, não? Ok. Mas é uma enfermidade. Tinnitus é uma enfermidade que está em casa de boca de medicina, que está em uma enfermidade. Agora tem um fluido constante de envolvimento que está por dentro do tibiaco no podrume. Um conflito com o oído. O sistema também sabe que não atende esse sonido aqui mais. Há um mês não atende por tá. Para o subconscious. Analytical mind aguarda informação e nós está atendendo de um low frequency. Ok, pois em futuro é por vir um problema psicológico é unido fínico. É por vir um problema psicológico, é por vir um problema fisiológico, é por vir um problema social.
Okay. Pues omita quiere con un turista de un país que está puro wind turbine, eso no es el lugar que nanta gusta bai. Yeist. Entonces, es por afectar nuestro turismo. Yeist. Es por, mi no sabes. Es por tiene su múltiplo efecto. Entonces, es tiene su efecto por tal que te donan un tiki corriente más barata que lo que mi nota quiere. Eso tiene ningún corriente bien barata. Ya, ni agua. Es por, es por traerse algo bon, mi nota quiere. Puede traerse algo malo, seguro que sí. Ok, well, ese es el psicólogo Jeffrey DiCarlo, caminda con él hace una invitación también para pa Isnan que está viva en cercanía de el Parque de Molina que está Vaderpit. Nos sabe si nanta viva dentro de 2 kilómetros, para sobre nanta visa más leu que está viva, más leu que 2 kilómetros que está viva fuera de el Parque de Molina. Ese quizás no lo tiene tanto efecto en su salud, pero es nan que está viva más cerca que está dentro de 2 kilómetros of menos que 2 kilómetros que nanta viva en el Parque de Molina, es aquí nan por sentir cierto efecto y por tener cierto síntoma. Hay diferentes síntomas que nos acaba de mencionar, o en el caso que Jeffrey DiCarlo ha mencionado. Si vos sentís algún de los síntomas aquí, por comunicar libremente con nosotros, aquí en el Banco Papia, entonces nos lo comunica con el psicólogo Jeffrey DiCarlo, para nos poder si en verdad el Parque de Molina en el Vaderpit, el Molina en el viento en el Vaderpit, por hacer cierto efecto arriba de la salud. Vos también hay unos números arriba de la pantalla, comunica con nosotros para nos poder ver Kiko es aquí está el motivo, Kiko está el motivo de el problema aquí después con el Parque de Molina de Viento a Luca na Vaderpit. Pues aceita nos invitación y también nos quiero agradecer por su sintonía, la que nos viste con tu oportunidad. Pasa una feliz noche.